Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Thriller TV, não esqueça de avaliar o vídeo com o like e deixe também a sua inscrição aqui no canal se ainda não está inscrito. Morte de adolescente em Ubiritama estava planejada há 15 dias, são as informações da investigação. A morte da adolescente de 16 anos em Ubiritama, no noroeste do estado do Rio Grande do Sul, teria sido planejada por pelo menos 15 dias, apontou a investigação da Polícia Civil, Annelise Amélia Bertoldo foi assassinada na noite do domingo, dia 9. A polícia encontrou o corpo na segunda-feira, dia 10. Perto de uma estrada no interior do município, com ferimentos de faca. De acordo com o delegado responsável pelo caso, Charles Dias do Nascimento, o suspeito pelo assassinato é um adolescente de 15 anos, ex-namorado da vítima. Ele assumiu a autoria do homicídio e disse em depoimento que o homicídio estava planejado há pelo menos 15 dias e a motivação seria o término. Do relacionamento. Na noite do domingo, ele marcou um encontro com ela na, no centro da cidade, às 22 horas. No local, ele a convidou. Para ir até o interior Cerca de 4 quilômetros da cidade Com o carro do pai dele Eles discutiram, saíram do carro E ele a esfaqueou A brigada militar encontrou a faca Usada no homicídio Na residência do suspeito O adolescente foi apreendido E levado ao centro de atendimento Sócio-educativo Case de Santo Ângelo Na segunda-feira Agora a investigação aguarda Resultado da perícia Para concluir alguns Detalhes, como a possibilidade de ter havido luta corporal entre os dois antes da morte. Depois da conclusão do procedimento, o juiz poderá instruir o processo e então a sentença para determinar se ele será internado e por quanto tempo também ele ficará em reclusão. Finalizando o vídeo por aqui, não esqueça de avaliar o conteúdo, compartilhe com alguém e deixe também um comentário com a sua opinião. Tchau, tchau e até a próxima!